Aí, pessoal, o amiguinho que eu encontrei aqui, ó, pai. O senhor nunca mais tinha visto, ó. Caçaquinho aqui novo, ó. Pelanquinha. Olha ele lá. O senhor que era acostumado aí, ó. Os caçacão. A mãe dele mora aqui, atrás de quintal de casa. Ó, novinho, ó. Caçaquinho, pelanquinho. Olha, rapaz, novinho. Nasceu. Nasceu um dia desse, bichinho. Acho que é uma caçaquinha, uma fêmea. Aprendendo a andar agora. Aprendendo a andar agora, danada. Olha, rabão terrível já. Olha. Bichinha, não sabe nem pra onde vai. Aí, pai. Caçaquinha. Ah, como é lindinho o bichinho. Não tá cheirando mal ainda porque é novinha. Um rabão. Eu já vi caçaco novinho, mas essa daqui deve ser uma fêmea. Mas tô admirado com o rabão dela. Que rabão. Caminhando. Caminhando, andando. Aí. Novinha bichinha. Já é braba. Já é braba. Ela tá agoniada com o claro da... do flash do celular. Olha a bichinha. Tá vendo?